Olá, meninas! Quarta-feira! Bem-vindas! Bem-vinda quem está no Facebook, bem-vinda quem está no YouTube, para todas nós, paz e bem. Paz e bem, hoje tem muita coisa aqui. Hoje tem sorteio de consórcio. De Eita, o Ian consórcio. me desconcentrou. Sorteio de consórcio, sorteio de 17 mil inscritos. Então, além do sorteio, além do consórcio, alguém que está no chat e que vai fazer um comentário específico vai ganhar um kit de, deixa eu mostrar. Nossa, um kit de Roman Zentagle. Roman Zentagle. Por isso, manda recado para as amigas, para as inimigas, para elas ficarem boazinhas, para tia, para mãe, para avó, para prima. Manda mensagem para todo mundo, porque hoje tem sorteio de 17 mil inscritos. E ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis linhas juntas. Sorteio. E além do que, tem o sorteio também do nosso consórcio. Mas para a gente começar bem essa live, a gente diz o quê? Bem-vinda quem está no Facebook, bem-vinda quem está no YouTube, para todas nós, paz e bem. Paz e bem para a gente bordar com serenidade, para a gente fazer com que essa nossa arte seja super divulgada por aí. Eu peço para vocês, curtam e compartilhem a live. Comentem muito, porque agora a gente descobriu também que os comentários dão um super engajamento no canal. E eu vou contar. Eu tenho cinco pessoas aqui que entraram primeiro, mas verdadeiramente eu tenho 10 campeãs. Quer ver o que que a gente descobriu hoje? Vocês vão ficar surpresas de saber quem são as 10 pessoas que mais divulgam e que mais fazem engajamento na nossa live. Querem saber? Você pode estar no meio. Espere e verás. Mas quem chegou primeiro aqui no YouTube foi a Regina Silvia, Nair Prufer, Iraci de Jesus, Lita Queiroz e Ana Lima. E no Facebook, que também pode curtir e compartilhar, Palmira Pereira, Eliana Rosa Espírito Santo, Cília de Oliveira, Valéria Kitsu e Sidney Machado Cruz. Ian, hoje a gente descobriu quem são as 10 pessoas que mais fazem com que o engajamento do nosso canal bombe, Na não última é? semana. Na última semana. Na última semana. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? No próximo sorteio, eu vou sortear quem for a campeã de engajamento nesse chat nosso aqui. E vocês vão descobrir que estatística legal que o Ian descobriu aqui no nosso canal hoje. Vai ser muito bom e vocês não podem perder. Então, bora lá para a gente começar logo a nossa florzinha, porque hoje tem muita coisa para acontecer. Ian, tá tudo bem? Tá tudo certo. Fora tudo isso que a gente descobriu, Tá que tudo em foi muito paz. bom, tudo em paz. Cris, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? Tem aniversário. Ah, Ana, desculpa, ela tá com saudade. Nós também estamos com saudade de vocês. Venham para cá. Venham para cá que a gente está esperando. E aí, o que que aconteceu no chat aí, Cris? Manda para nós. A Margarete está dizendo que o netinho dela vai nascer. Ô, benção! É benção, é benção. Vai dar tudo certo. Amanhã, a Nora está internada hoje. A Ivani hoje está dizendo que ela está conseguindo assistir a live ao vivo. Ai, que legal, Ivani. Legal, gostei. É isso aí, Ivani. Isso aí. Qualquer dia nós vamos para Uberaba, você tem que estar lá, hein? Cê, ah! E a gente já tá marcando Recife e Maceió. Então, corram, meninas de Recife, guarde um din-dinzinho, arruma já os panos, as linhas, porque já já nós estamos chegando em Recife e Maceió. Bora lá, então. O que que a gente vai fazer primeiro, Ian? Sorteio de 17 mil. Não, sorteio do consórcio. Primeiro sorteio do consórcio ou a florzinha? Deixa eu fazer a florzinha. Vai com Deus. Então, bora lá. Florzinha por enquanto. Olha aqui, ó. Kit do Zentagli maçã Roman Zentagli. Vocês vão ver a laranja como tá ficando linda. Linda, linda, linda. Bora lá.
florzinha do dia. Esse desenho aqui, ó. Um monte de penduradinho aqui de triângulozinhos. Deixa eu ver que cor que eu vou fazer. Quero uma cor diferente. Vou fazer essa daqui. Ó, azul, amarelo e verde, rosa. Tudo junto. Tudo junto e misturada. Vamos primeiro fazer o verdinho. Bastidor. E aí, como é que tá? As meninas estão falando aqui que é pra você avisar com antecedência pra elas se programarem, que elas querem encontrar vocês. Em Fortaleza? É. Então, Fortaleza não, Recife. Pode começar a se programar, que vai ser no mês de julho. Não tem data ainda, mas eu espero que vai ser no mês de julho. Ó, vamos lá. Vamos começar aqui por essa pontinha. Com um pontinho mosca. Meninas, amanhã é feriado, não é? Aqui pelo menos é feriado. Nós vamos ter live normal amanhã. Que dia? É feriado do que amanhã? Amanhã é Corpus Christi. Corpus Tristes. Porcos Tristes não, Corpus Christes. E aí, amanhã não é a gente... é o dia que a gente vai no cemitério colocar florzinhas e tudo? Não, meu filho. É o dia de Jesus finados, Eucarístico. Né? É de finados esse aí, confundi. É, dia de Jesus Eucarístico. Então, amanhã a gente vai ter live normal. E na sexta-feira, a gente não vai ter live. E eu vou contar por quê. Porque nós vamos levar as imagens, os bordados de Nossa Senhora aos pés de Nossa Senhora Aparecida. Então, vocês vão assistir direto de lá de Aparecida a entrega desses trabalhos aos pés de Nossa Senhora. E sabe quem vem aqui para fazer essa entrega junto com a gente? Direto lá de Fortaleza? Vai ter uma visita, mas não posso contar por enquanto. Amanhã eu conto. Amanhã eu conto quem vai estar aqui com a gente para levar aos pés de Nossa Senhora, né, as imagens de Nossa Senhora bordadas. É que dessa vez eu sei. Você sabe, Ana? Ufa, né? Pelo menos uma vez você sabe, né? Amanhã eu conto. Meninas, ó, avisa o pessoal que hoje, além do sorteio do consórcio, tem sorteio também dos 17 mil. É, hoje tem 2 sorteios. É, amanhã tem a procissão dos tapetes. Que é a procissão dos tapetes? A procissão que enfeita a rua. A galera do Aladim. Que galera do Aladim. Menina, eu vou levar você pra catequese de novo. Mas faz muito tempo que eu fiz catequese. Que coisa feia, gente. Que coisa feia. Ué. Amanhã é o dia de colocar os tapetes na rua, de enfeitar as ruas. Dia do Jesus Eucarístico passar. Ó, tipo, venho Copa. Aqui. Tipo na Copa que pinta a rua? Ah, tudo mais. Né? Que coisa feia, que falta de respeito. Eu tô falando sério, cara. Não, filho, faz, como é que é a parada. Faz os tapetes enfeita pra Jesus Eucarístico passar, cara. Na rua, é, lógico. É isso que eu tô perguntando, não é falta de educação, tá curiosidade. Não, mas você tá fazendo uma pergunta de uma coisa que eu acho que você sabe. Eu não sei o que é, Dona Maria. Não tô fazendo de bobo. Ah, então tá bom. Então vamos lá. Ó, fiz aqui as florzinhas dentro desses pontinhos mosca. E agora eu vou cobrir esses triângulos aqui, ó. Com pontinho reto. Com flores, exatamente. Enfeitamos as ruas com flores. Amanhã eu vou enfeitar a porta da minha casa. Ó, venho aqui. Vou para a segunda. Só cobrir o triângulo com um pontinho reto. Tenho certeza que passou até o apito do trem hoje aí. O microfone tá bom que passa até o apito do trem. Mais outra florzinha.
Vamos para a próxima. Mais um. Eu tô com vontade de fazer um projeto de uma paisagem, pra gente juntar todas essas florzinhas numa paisagem, acho que vai ficar bem legal. A toalha Zentaglia com laranja, gente, eu tô gostando muito, tá ficando muito bonita. Vocês vão se surpreender hoje. Como tá ficando bonita. Venho aqui. Nossa, hoje eu nem li o textinho, tinha um texto tão bonitinho pra gente ler hoje. Vocês não me lembraram, meninos? Mais um. Certo? Arremato. E vamos terminar essa florzinha aqui com uma outra cor. Olha que belezinha que a Thelma tá falando. No condomínio dela tem uma capelinha e eles vão enfeitar, né? É muito bonitinho. E a Cláudia se diz que em 2019 eles foram convidados da casa dela a fazer um altar. Porque Jesus ia passar, ia parar na casa dela, lá na vila de Rosal. Ela disse que foi muita emoção. Eu amanhã, Jesus vai parar aqui na minha porta também, porque eu vou enfeitar. Eu já falei para a Cris, que a Cris vai estar na exposição. Se ela não parar aqui na porta da minha casa, eu vou ficar muito brava. Amanhã eu vou fazer um enfeite aqui na porta de casa. Olha aí, ó. É o único dia que Jesus sai. É o único dia que Jesus sai do sacrário e vai para a rua. Sim. É o único dia. Né? Ô, Joana, eu já fiz um caju Zentagli. Eu já fiz, já tenho um caju. Eu vou colocar um altar aqui sim amanhã. Já tô até pesquisando o que eu vou... montar. Que eu vou montar, já tenho as flores. Ou monta de manhã, 5 horas, ou sai da. Você já desce rapidão. É. Vamos ver como que tá. O último lugar é aqui em casa. É, não sei. Tá, é no Santa Mônica. O último lugar é aqui. Eu vi já. Já viu? Olha aí, gente. Então, olha que belezinha de flor. Todo dia eu falo isso, né? E não canso de repetir. Olha que belezinha de flor que ficou hoje. Não é? Ficou muito bonitinho. Ian, sabe quando que faz aqueles enfeites na rua, que faz com pó de café, com tampinha de garrafa? Eu tenho a lembrança de que eu já fui um dia num negócio desse da igreja. Já, que você, quando era... Você já foi acólito. Quando eu era... Acólito. Ah, não foi quando eu era acólito, não. Coroinha. Não, também. Eu tava na crisma. Então... Aí você fez esse enfeite. São os tapetes eucarísticos. Aqui, ó. Tá feita a florzinha do dia. Vamos fazer o sorteio da... Do consórcio. Antes eu quero mostrar pra vocês como tá a laranja Zentagli. Eu estou surpresa com a lindeza dela. Antes vou mostrar a minha Nossa Senhora, que também tá ficando linda. Sexta-feira vai ter live? Sexta-feira não... Anormal.
A gente vai fazer uma live na rua. De rolê? De rolezinho. Olha como tá ficando bonita minha Nossa Senhora, meninas. Fala a verdade. Olha, ela tá indo, ela vai pra Fortaleza. Eu queria ver se eu conseguia acabar pra essa pessoa que vem de Fortaleza já levar. Então eu tenho que correr amanhã pra abordar essa Nossa Senhora pra ela já levar. Olha como tá ficando bonita essa Nossa Senhora. Realmente tá ficando bonito. A Cláudia passou uma informação aqui. Ela disse assim: Cici, meu amigo o padre Rogério disse que não podemos colocar a santinha neste altar. Somente o crucifixo e flores. Ah, boa. Ah, eu ia colocar minha santinha. Boa informação. Aí a Ana reforçou, realmente. A Cláudia disse que a minha Nossa Senhora tá ficando rica com Y. Porque é bem rica, cara da riqueza. Olha como a nossa laranja tá ficando bonita, gente. Mas segura a emoção aí que nós vamos bordar já já. Agora nós vamos para o sorteio do consórcio. Bora lá. E meninas, não saiam da live. Curtam. Porque se vocês não curtirem, diminui a possibilidade de vocês serem sorteadas. Hoje também tem sorteio dos 17 mil. Todo mundo pode ganhar. Todo mundo pode ganhar. Inclusive quem for sorteada do consórcio, não tem nada a ver. É uma coisa com a outra, não tem nada a ver. Uma coisa com a outra, é. Nada. Ah, vamos dar cinco, as dez primeiras, Ian. Do chat lá? Do chat? Quem tá curioso de saber quem são as dez mais engajadas no nosso chat? Querem saber? Vamos ver? Só ler. Olha lá, o Felipe lá, se eu quero ganhar também. Olha lá, tá se achando. Fácil, Felipe. Menina, as 10 mais engajadas no nosso chat. Em primeiro lugar, na última semana, com 140 comentários, Ana Lima. Em segundo lugar, com 130 comentários, Márcia Petrópolis. Com 114 comentários, em terceiro lugar, Cláudia Espinosa. Em quarto lugar, Elaine Tosta. Empatado. Empatado com a Thelma Gillette. Então, em quarto e quinto lugar, O mesmo tanto de mensagem. Em sexto lugar, Jeane Dark. Em sétimo lugar, Lenira Assunção. Em oitavo lugar, Nilda Campos. Em nono lugar, Meiko Makino. Em décimo lugar, Ângela Bonfim. Olha aí. São as 10 mais engajadas nestas últimas semanas. Agora eu vou sempre fazer essa cotação. Uma vez por mês. Eu acho que quem mandasse mais mensagens devia ganhar um presente. Eu também acho. A gente pega toda semana, a gente olha, porque ele deve sumir por semana ali. É. Toda semana a gente olha e vai anotando o númerozinho ali. É. Aí quem mandar mais mensagem no mês vai ganhar um presente. É. Toda boa. Sexta a gente vai olhar o tanto de mensagem que tem lá e vamos anotar. Isso, boa. Boa ideia. Vai ficar aí a competição. Então vamos lá. Plano Gold, 50 meadas. Grupo Goiaba. Tá? Vou ver quem ainda. Vou ler quem não saiu ainda, tá? Nilda Garcia, Noeli Lopes, Régia Maria, Sirlene Bernato, Terezinha Palma e Maria José Owner. Bora lá, Ian. Vai. Opa, caiu aqui. Quem é do grupo Goiaba? Vamos ver. Noeli Lopes Lissete. Do grupo Caju, Maria Augusta, Maria de Lourdes Aguiar, Maria Estela Mato, Marília Lisboa, Marilza Ribeiro
e Meires Lúcia Estival. Vamos, Ian? Bora. Bora lá, bora lá. Do grupo Caju. Maria Augusta. Maria Augusta, do grupo Caju. Do grupo Banana. Júlia Lucena, Jussara Maria Trucolo, Magali Lana, Márcia Constantino, Margarete Roeler. Tá? Bora lá, 50 meadas, grupo Banana. Vamos, Ian? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Júlia Lucena. Julinha, foi você. Do grupo Banana. Do grupo Abacaxi. Anália Maria, Ângela Lage, Cecília Amato, Cláudia da Silva Santos, Cláudia Márcia Espinosa. E Cláudia Renata. E Cláudia Renata, desculpa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ian, grupo. Qual é o grupo? Não sei. Abacate. Abacaxi. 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 Perdi na sequência. Vamos ver quem é, quem é, quem é. Ângela Lage. Ângela Lage. Abacaxi. E agora o grupo Abacate. Eleuba Magalhães. Ivani Castellani, Fátima Prudência, Fatinha Valente, Glória Lúcia Pereira e Ivani de Araújo. Parabéns, vamos lá, quem é? Grupo Abacate. Todas essas estão ganhando 50 meadas, levando 50 meadas no consórcio. Eleuba Magalhães. Eleuba, foi lá para Fortaleza. Eleuba, lá de Fortaleza. Próxima. As 50 meadas já foram. Já foram. Todos. Agora todos. É 30 meadas no grupo dos países. Portugal. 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 Vitória Neide Luz. Wanda Roenick. Olga Antunes Figueiredo. Luciene Pessoa. Márcia Marise e Márcia Madalena, Maria Madalena Jordão. Bora lá. Bora lá. Do grupo Portugal. Vamos ver quem tá aqui no grupo Portugal. Quem foi a sorteada do mês? Olga Antunes Figueiredo. Parentes por todos os lados. É verdade. Simples. Olga é o nome da minha avó, Antunes o nome do meu marido, Figueiredo o sobrenome da outra avó. Tudo da família aqui. Agora o grupo Suíça. Marisa Melo, Marlene Coelho, Marli Lourenço, Marli Montemor, Meico e Maria Raquel. Mieco, desculpa. E Maria. O grupo Suíça, Maria Raquel. Bora lá. Vai, Ian. Parabéns a todas as ganhadoras. Gente, é uma emoção. É uma emoção. Vocês receberem esse tanto de linha na mão, eu tenho certeza que sairia, aconteceria o mesmo comigo. Marisa Melo. Marisa Melo, do grupo Suíça. Do grupo Espanha, Fátima Sampaio, Gissone Santos, Graça Escorel, Eliette Rola, Janduí Maria e Jane Marques. Do grupo Espanha. Bora para uma espanhola aqui. Bora para uma espanhola. Vamos lá, vamos lá. Já tá quase na hora de abrir consórcio novo, hein?
falar pro Felipe. Que já tem gente que já tá querendo mais consórcio. Fátima Sampaio. Fátima Sampaio, do grupo Espanha. Parabéns, Fatinha. Do grupo França. Grupo França. Leda Souza, Maria Claudete Gabriel, Maria da Penha Rosa, Maria das Graças, Maria de Fátima Fernandes, Maria Lourdes Satin, do grupo França. Bora lá. Não dá para sortear uma viagem com tudo grátis. Caiu. Com tudo gasto em qualquer um desses países. Ô, Nilda, eu vou sortear uma viagem e eu vou fazer o seguinte. Eu sorteio a viagem e quem ganhar me leva junto, tá bom? Aí nós vamos junto. Aliás, a gente podia fazer eu ganhei uma passagem de ida e volta para Portugal. A gente bem que podia juntar, né, e fazer um viajão para Portugal. Nossa, que eu ia amar ir com vocês para Portugal. Maria da Penha Rosa. Essa nossa amiga francesa aqui do grupo França. Maria da Penha Rosa. Parabéns, Penha. Grupo Bélgica. Grupo Bélgica. Adri Florim, adoro o nome da Adri. Adri Florim, é um nome sonoro, né? Alzira Maria Ventura, Ângela Maria Ventura, Angélica Tancredo, Creuza Alves e Doralice Dias, do grupo Bélgica. Vamos para Portugal? Vamos! O que a Márcia falou? Uma indecência. A Tosta mandou uma foto de uma fornada. Ah, não. Isso tem. Marcinha, tem que denunciar mesmo. Tem que denunciar. Ó, aqui saiu dois. Eu sorteei. Eu devolvi os dois, tá, gente? Porque eu peguei sem querer. Ian, você que pega. Grupo Bélgica. Eu também. Eu adoro o nome Adri. A Neide Yamaguchi disse aí. Ops, Portugal, para pensar, né? Vamos pensar, hein, meninas? Vamos pensar. Gente, nossa, eu amaria ir junto com vocês. Vamos lá. Angélica Tancredo, do grupo Bélgica. Angélica Tancredo. E o último da grupo Grécia. Neide Yamaguchi, Neuza Aparecida, Rosa Valverde, Sandra Valdete, Sandra Manecolo e Suzana Costa Lima. Opa, vamos ver se eu vou levar para Fortaleza isso aqui. Olha, Nilda. Marcinha, acredita que a Tosta não me convidou para comer pão de queijo? Ô, Totiste. Eita, Tostinha. Ah, essas meninas vão ver o dia que a gente chegar lá para comer pão de queijo delas. Elas vão ver só o que ela é. O que adiantou ela sanhar nossas lombriguinhas aqui. Eu tenho vontade de comer pão de queijo por causa dela. A Cris, todo final de tarde, quando a Tosta manda uma assadeira de pão de queijo, a Cris quer ir na padaria comprar pão de queijo. Vamos lá, ó. Bora lá. Suzana, olha o que eu falei. Que eu ia levar pra Recife, essa linha. Suzana Costa Lima. Nem precisa pagar a frente, né? É, Suzana. Foi sorteado dentro de grátis. Olha só. Ai, não, no consórcio não paga frete. Ah, não? Não, ah, no consórcio não paga as frete. Mas essa eu cantei a bola antes, né? Suzana, de Recife. Aonde se inscrever no curso lá em Recife? Ó, eu deixo. Vai ser com o Felipe, tá? Mas se vocês quiserem, façam. Deixa um recadinho pro Felipe dizendo que vocês vão querer fazer o curso, que aí a hora que tiver tudo certinho, o hotel que vai ser, o preço, os dias, aí a gente já manda no grupão, que tá todo mundo sabendo que já vai acontecer. Precisa mostrar de novo? Acho que não. Precisa mostrar de novo o consórcio? Acho que não, tá tranquilo. Acho que não, tá tranquilo. Se alguém tiver dúvida, é só falar. Parabéns a todas as ganhadoras.
No final, a gente faz outro sorteio. É, agora a gente vai fazer o outro sorteio no final, mas eu vou dar a palavra para vocês começarem não, a escrever. Fala daqui a pouco. Daqui a pouco? É, hora que faltar pouco tempo, a gente... Ainda não. Fátima Sampaio, que bom. Ô, Fátima, eu ainda não olhei, eu vou olhar esse zap seu, viu? Não, eu não vi, não. Eu tô até querendo. Eu ia até mandar uma mensagem hoje à tarde para você, porque a pessoa de Recife me ligou, e aí a gente tá vendo essa coisa de ir para Recife, Maceió. E aí eu ia ligar para você e ia ligar também para Marcinha. E aí a gente vai comentar sobre isso. Vou ligar para você, Fátima. Meninas, olha aí a laranja. Qual é a palavra? Ah, não vai ser agora. Não, tem que esperar um pouquinho. Tem que esperar um pouquinho? Então vamos bordar, enquanto isso, a nossa laranja. Mas parabéns. Será Maceió mais Recife. Será Maceió mais Recife. A gente faz 2 dias em Recife e depois a gente vai de carro para Maceió. Certo? Meninas, o seguinte. Quero mostrar aqui o que a gente bordou. Para vocês entenderem como tá sendo, como que a gente vai fazer com essa fruta da laranja. Ó, ontem vocês viram que eu bordei um gomo da laranja, tá? Esperar o quê? É porque senão vai entrar muito comentário, né? E aí vai cair a live. Não vai cair a live, mas é que vocês não vão conseguir se comunicar aí. É. Não é possível. É. Então, bora lá. Ó, então eu vou bordar um pouquinho da laranja aqui, aí a gente espera para dar a palavra para vocês poderem colocar no chat para estar valendo o sorteio, tá bom? Ó, o seguinte, eu preenchi cada triângulo com um ponto correntinha laranja. Aí, no meinho dos gomos da laranja, não é? Qual é a dúvida da Ana Lima e da Cláudia? Elas não sabem como fazer o tercinho de Nossa Senhora. Ah, eu vou fazer... Boa ideia. Eu vou fazer amanhã na live. Porque o meu também eu tenho que fazer. Pode deixar que amanhã eu faço, meninas. Mas aí a gente vai fazer lá? Não, amanhã é live normal aqui. Ah, tá. Amanhã, a Cris não vem amanhã, mas o Ian tem que vir amanhã. Amanhã eu tô de folga, filho. Filhado, mas sinto você tem que muito. Vir. Amanhã eu vou estar em... deixa eu pensar um lugar longe. Essas meninas nem conversam muito, Ian. Ó, amanhã então... Amanhã tem live? Amanhã tem live. Amanhã tem live? A senhora tinha falado que amanhã tem live. Mas sexta, correu, como? Filho. Correu. O dia correu. Aqui as informações são instantâneas. E eu não fico sabendo das coisas? Eu não, sou avisado? Você... Não, você vai ficar sabendo. Eu vou ficar sabendo amanhã, certeza. Meninas, aqui... A Lua, Luluzinha, ela tá lá no Facebook, ela disse assim, ô Cici, por que você não estende sua viagem lá de Maceió, você já não passa Natal ou Rio Grande do Norte? Ô Lu, eu tava pensando isso, mas o que que acontece? Eu não fiz ainda esse roteiro. Se você tiver uma dica pra me dar de hospedagem em Natal... você, por favor, entre em contato, manda uma mensaginha pra mim. Que a ideia era essa. Uhum. Mas a gente ainda não pensei na logística, tá bom? Manda uma mensaginha pra mim. Ó, então, entre um gomo e outro, correntinha torcida na cor cru. Olha aí, ó. Correntinha torcida na cor cru. Entre um gomo e outro da laranja. Gente, vamos fazer sério, porque afinal de contas, esse chat aqui não é um chat bagunçado, é um chat muito sério. Vou voltar com essa corzinha branca aqui até o miolinho do gomo da laranja, ó. Da fatia da laranja, né? Voltei aqui pra dentro. Tá vendo? Ó, venho aqui, entro aqui bem pertinho da onde eu saí com a linha e vou fazer um rococó longo,
Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Um rococó longo. Ó, bem longo. Venho aqui e vou tirar todo o rococó. Rococó todinho, todinho, todinho. Certo? Venho aqui, ó. Vou fazendo esse movimento pra estender, pra não ficar empelotado, não ficar um lado mais grosso que o outro. Tem que ficar bem, bem dividido na linha. Rococó bem feito, gente. Rococó pra dar orgulho na Yara Reis. Bora lá, que é a Madame Rococó. Vem aqui. Vou tirando aqui, ó. Ah lá. Fiz o rococó. Certo? Ó. Fiz o rococó aqui. Venho aqui. Euci Franco, você é de Natal? Conta pra nós. Venho aqui, tiro. Agora eu vou acomodar esse rococó aqui dentro. Ó, dentro da laranja, como se fosse aquele miolinho. Certo? Venho aqui. Ô, Jeane, nós duas somos iguais. Eu também gosto de viajar, mas detesto ter que dirigir. Mas agora eu tenho o Ian que dirige pra mim, né, Ian? Com certeza. Olha aí, ó. Olha o miolinho da laranja. Certo? Arremato essa corzinha aqui cru. E volto com o laranja. Volto com a cor laranja, que sumiu minha tesoura. Juro que eu não peguei. Eu nem já me tô movi. Olhando na sua mão, que você é o mestre em pegar. Eu nem me movi hoje. Tô em paz. Ó. Vou cortar aqui. Eu sou do time da Elizabeth, filho. Adoro dirigir. A Marcinha... Acho que se eu fosse caminhoneiro, eu seria feliz. A Marcinha. Gente, não conheço alguém que goste de dirigir mais que a Márcia. Nossa, adoro, adoro ficar sentado ali. Posso ficar 40 dias viajando de carro, eu acho. Será, sem levantar, Ian? Nem fazer xixi. Ah, duvido. Ah, eu juro. Leva uma garrafinha, né? Não. A gente controla as coisas. Ó, aqui dentro desse rococó... A gente põe um nozinho francês laranja. Gente, essa laranja tá muito bonitinha. Eu tô cheia dos bonitinhos, né? Ó, vou falar uma coisa aqui. Bora lá. Tem muitas pessoas aqui... Que já estão concorrendo sem falar a palavra. Porque já escreveu no texto a palavra. É isso aí. É isso? É. Ah... Quantas já estão concorrendo antes da gente começar a falar a palavra? 27 só. Já tem 27. Quantas curtidas a gente tem na live? 178. E quantas pessoas assistindo? 189. Então tá faltando curtida aí. Tá faltando curtida. E 20, quantas já escreveram a palavra e já estão concorrendo? 27. 27 já estão concorrendo. Fala o nome de algumas que já estão concorrendo. Calma aí. Alice Gimenez, Ana Lima, Ângela Bonfim. Já estão concorrendo essas. Ângela Maria Melo da Fonseca, Cláudia Espinosa, Cora Silva, Doreninho Sacramento. Essas já estão concorrendo e ainda não sabemos qual é a palavra. A palavra é Corpus Christi? Não. Não. É uma palavra só. É só uma palavra. Vou continuar falando os nomes aqui, ó. Eliana Maria Lacerda Pereira, Fátima Sampaio, Fernanda Moura, Graça Macedo, Joana Neucila, Jura de Souza, Lígia Maria, Luciene Pessoa. É Marcinha, uma palavra só. A Marcinha já falou. Maria Ângela Ferracini, Maria Aparecida Stuck,
Maria Frisas, Maria Hermínia Martins, Maria Top. Olha só! Meninas, ó. Nildinha já falou também. Nildinha já falou. Terezinha Palma. A galera, hein? Ó, meninas, agora, em volta do risco da laranja, uma carreira de ponto, correntinha torcida na cor laranja. Vamos ver, vamos ver. Laranja? Feriado? Feriado? Viagem? Não. Não. Uma palavra só. Só uma palavra. Posso falar? Ainda não, tá cedo ainda. Espera a hora que der 2h20. As meninas do Facebook, pra elas... Tem que vir pro... O sorteio só pega o YouTube. Não pega o Facebook, meninas. Ó, uma carreira de correntinha torcida laranja. Ô, Nildinha, começa a bordar essa laranja aqui, porque você vai gostar. A Nildinha... A Tosta falando que a Nildinha não vale, que você já tá concorrendo. Nildinha já acertou a palavra. Na verdade, ninguém acertou a palavra. É que aconteceu de escrever essa palavra. E mais. Tem que saber como se escreve exatamente. É. Esse é o detalhe. Esse é o detalhe. A Cláudia... Tem que saber como se escreve a palavra. Não pode escrever errado. Se escrever errado, não concorre. Olha aí. Toda a volta da laranja. Toda a volta da laranja, uma carreirinha de correntinha torcida na cor laranja. Essa toalha aqui tá ficando chique, Cris. Tá. Eu vou ter que comprar... Vai ganhar uma mesa linda. Eu isso que ia falar. A toalha precisa ganhar uma mesa. Né? A toalha precisa ganhar uma mesa, que a toalha tá sem mesa. Qual é a medida dela? 1,40, né? Não sei qual é a medida dela. Vou comprar uma mesa na medida da toalha. Gente, é uma palavra só. Não pode falar para elas ainda, Ian? Ainda não. Mas já é 12h20. Não, ainda não. Tá chegando, tá chegando. Senão fica muito tempo com o chat conturbado. E a minha avó, no cara, às vezes tem gente que pergunta as coisas e aí não dá pra ver, mas, entendeu? Mas... A Célia Regina perguntou se essa linha é sua. Essa linha é minha. A laranja. A laranja é. Aliás, saiu uma laranja na fornada nova maravilhosa. Exatamente laranja assim, ó. Nesse tom laranja mesmo. Olha aí, ó. Agora já pode. É zentagle? Essa aqui... Não, não é. A palavra não é zentagle. É laranja? Não é laranja. É pão? Não é pão. Vixe, então o que é? Qual é o nome... Ah, agora pode falar. Do meu canal. O primeiro nome. O primeiro nome. Qual é o primeiro nome do meu canal? Canal... Canal. Ficou confuso, elas não sabem. Descobri que não sabem que o meu canal se chama Cici Antune. Só não sabe fazer um suspense, eu não, fico, cara, com dó delas. Só não sabe brincar, cara. Eu não tô acreditando que não sabe qual é o nome do meu canal. Só não escuta.
Quê? Elas não escutam, continuam escrevendo. Ah, não, agora já mudou lá, ó. Ah, olha lá agora, ó. Agora que mudou. Agora já era. Olha aí, ó. Qual é o nome do canal? Tem gente ainda que não tá participando. Tem gente, hein? Que ainda não sabe o nome do meu canal. Eu não tô acreditando isso. Ô, Cici, as meninas no Facebook, elas estão escrevendo seu nome, mas não... Ah, no Facebook não funciona, galera. Não conta no Facebook, meninas. No Facebook vocês têm que vir para o YouTube. Não conta. Corre no YouTube. Vou esperar vocês chegarem. Falta a galera ainda. Tem 91 pessoas, 93 concorrendo já. Pois é. Corre no meu canal. Corre no meu canal. Tem 200 pessoas na live agora. Corre, corre, corre no meu canal. Corre lá. E põe o nome, o primeiro nome do meu canal. Não importa se é letra maiúscula ou minúscula. Quantas tem concorrendo? 102. Faltam 100 pessoas. Faltam 100 pessoas acertarem, gente. 100 pessoas para ganhar o kit Zentagli. 6 cores de linha e o risco da Romã. Olha aqui, ó. Faltam 100 pessoas. 103 ainda, hein? Olha só. Olha aqui a tosta. Pode. Ah, tosta deselegante. Você vai ser bloqueada, então. Ó, agora aqui dentro, nós vamos preencher também com a correntinha torcida branca. Branca não, né? Cru. Pra fazer a laranja. Olha que delícia de fazer essa laranja aqui. E aí, aumentou? Deixa eu ver. 112. Gente, ainda falta 90 pessoas quase acertarem. 90 pessoas acertarem o nome do meu canal. Desse jeito, vocês não vão indicar meu canal pra ninguém. Vocês vão falar errado o nome. E aí, o que, que vai acontecer? Não vai ter 18 mil pra gente poder fazer novo sorteio. E eu falei que ia fazer uma dancinha. Vai ser hoje, hein, Ian? É, não, vai? Vai ser hoje? Não sei, não. Será? Que dancinha nós vamos fazer? Acorda, Ianzinho. Como é que é a música? Não vou dançar nada, não, cara. Não? Eu sou contra. Qual música que você vai dançar? Eu não vou dançar. Então canta uma música aí pra eu dançar. Ah, não sei. Tem que dar uma pesquisada que tá bombando nas redes. Que, Acorda Pedrinho. Acorda Pedrinho já foi, dona Maria. Já foi? Não aguento mais ouvir essa música. Diz que o Pedrinho já acordou. O Pedrinho já acordou boladaço. Do mundo deixando o saco dele pra ele acordar, irmão. Ele tá lá dormindo, falando azar do campeonato. Acorda, Pedrinho, que tem campeonato. Pedrinho acordou revoltado lá, já. Então, irmão, vamos fazer uma música do Pedrinho revoltado. Tá, todo mundo querendo acordar o cara. Alô, manezinho, já tô de saco cheio, já acordei, já fui pro campeonato, já fiz tudo. Não é? Fala assim, gente, olha aqui. Eu sou vó do Pedrinho. Eu vou falar uma coisa, o Pedrinho já tá cansado. Já tá enjoado. Dá um tempo pro Pedrinho. Sacanagem, moleque. Pelo Pedrinho. Amor de Deus. Acorda, Pedrinho. Acorda, Pedrinho. Ah, não. Difícil, velho. Mano, juro por Deus. Coitado de quem chama Pedro. Eu também falei a mesma Nossa coisa senhora, hoje. Coitado, velho, de quem chama Pedro. Se eu tivesse um amigo que chama Pedro, eu ia mandar essa música pra ele todo dia. Só pra encher o saco. Até ele pegar ódio. Acorda, imagina, Pedrinho. Imagina, você manda pro seu amigo 5 da manhã, todo dia, seu amigo Pedro. Só manda um áudio. Acorda, Pedrinho. Aí você todo sabe. Todo dia. Só isso, só fala isso. Que raiva, hein? Meninas, aqui é o seguinte. Antes do sorteio, ó. Toda essa parte aqui tem que ser preenchida com essa correntinha torcida. Como é o seu nome?
O meu nome é Cici. Não, Maria Aparecida. Ah, tá. O meu nome é Maria Aparecida. E o nome do seu canal? O meu canal se chama Cici Antunes ponto a ponto. Soletra. Sissi. Não é? Ah, tá. Tem que estar escrito assim. Sissi. Não pode ser com um S. É como da Imperatriz. Eu ganhei o apelido da Imperatriz. Então, SC quase a Ó, Imperatriz. falta a galera aí. Tá faltando quantos, Ian? Temos apenas 123 pessoas aqui Ah, no não acredito. Com CT. 200 pessoas na live, tem 123. As meninas do Facebook já correndo pra cá. Correndo Então, mesmo. já correndo. Ó, vou deixar mais um pouquinho. Ó, mais um minutinho e a gente vai sortear, tá? Na hora que for Canal 227. Cici Antunes, mas pode escrever só Cici. Não precisa escrever Antunes. E é ponto a ponto. Cici. É isso aí. Bora lá. Podemos fazer o sorteio? Podemos, vou fazer a transição Fazendo a oficial. transição para todo mundo ver. Mostra para elas quantas pessoas tem. Aqui, ó, 129 usuários 129 usuários elegíveis, concorrendo. elegíveis para É. concorrer. Tá vendo? Todo mundo aqui, ó, 129. membros do canal, membros regulares, moderadores, usuários, todo mundo podendo ser sorteado. Todos podendo. Quem vem mais vezes na live, a gente coloca mais chance, porque É eles merecem normal. mais. É normal. Quem vem Entendeu? todos os dias tem mais chance do que quem vem de É. vez em quando. Entendeu? A gente aumenta a chance. Aí Certo? tá aqui a palavra, ó. Sissi. Apenas Sissi. Sissi. Aí já deu 1 minuto já, hein? Pode ir? Bora lá. Um, dois, três Concorrendo, e. um, dois, três e já! Joana Neucila Joana Moleque! Neucila! Joana Neucila! Ah, tem Uhul! dois minutos pra mandar 2 minutos para uma mensagem. você mandar. Tô aqui. Joana Neucila, dois minutos. Eu tô aqui, qualquer coisa. É, manda um Se eu. identifica. Manda Dá eu! um mortal pra trás. Dá um Do duplo mortal mortal carpado. Não, escreve depois Isso da. É, É escreve verdade. primeiro, depois dá um mortal. É, escreve primeiro, escreve Se você primeiro. conseguir, escreve dando mortal. Eu já acho que é meio difícil. Vamos, Joana! Joana Neucila! Joana! Joaninha! Bota aí, Joaninha! Parabéns, Joana! Tem que esperar um pouquinho Parabéns! por causa do. Por causa do delay. É. Aí para umas pessoas é maior. É. Ah, foi 1 minuto já, hein? É. Corre, Joana! Corre, Joana! Corre, Joana! Escreve um eu, Joana, pelo amor de Deus! Vamos, Joana! 50 segundos, hein, Joana? Joana! Joana, onde você foi, Joana? Você estava aqui! Regras são regras. Cadê 40 a segundos, Joana? Joana. Cadê a Joana? Joana, o tempo tá esvaindo. 30 segundos, Joana. Joana, 30 segundos, você escreveu um eu. Vamos, Joana. Joana 20 Neucila. segundos, Joana. Cadê a Joana? Que nervoso. A gente vai ter que sortear de novo, Vai ter que cara. sortear de É, novo. faltar 10 segundos e a Joana ainda Não não mandou. se pronunciou. Ela deve ter escrito e saiu. Sim, mas ela não mandou mensagem. Já foram 2 minutos. Joana. É. Sortear de novo, Sortear de gente. novo. Vocês Sortear de viram? O tempo novo. tá aqui, ó. Dois Ó, o minutos tempo tá corrido, marcado, certinho. 2 minutos e 7 segundos. Joana, infelizmente, a regra contou. Bora? Novo sorteio. Um, dois, três e. Elaine Tosta, Ela... ah, não, cara! Ah, não é possível isso aqui, não, cara! Olha quem ganhou. Ah, Tosta, você tem 30 segundos pra mandar mensagem só, você não vai. Não acredito, cara! Elaine Manda Tosta. mensagem aí, Tosta. Você, eu tenho certeza que você tá aí. Você tá aí, Tem 2 minutos. A a outra outra cabuda. rabuda.
Tosta, manda aí, porque se você não mandar, você vai perder. Vai rodar também, já foi 30 segundos, né, Tosta? Se você não mandar, você vai perder, Tostinha. Que isso, cara? Tosta... Ela faz vontade da gente com pão de queijo, não, ainda ganha sorteio. A Cláudia disse que ela tá comendo pão de queijo. Se tiver comendo pão de queijo, vai perder. Ih, Tosta. Tostinha. Tostinha. Tosta, tosta. Tosta, tosta. Vai perder esse... Mandou. É isso aí, Tosta. Parabéns. Parabéns. Manda mensagem pro Felipe. É, manda mensagem pro Felipe que a sua apareceu. Tadinha da Joana. Ô, Joana, manda uma mensaginha pra mim que eu vou te dar um prêmio de consolação, viu, Joana? Até agora ela não apareceu. Ela deve ter saído. Se ela ver a live depois... Mas, se ela ver, ela vai mandar. Manda uma mensaginha pra mim que eu vou te mandar um brinde de consolação, viu? Porque também não é justo não ganhar e não ganhar nada, só perder. E ela tá aqui todo dia, né? Parabéns, Tosta. Parabéns, Tosta, parabéns. Merecido, né? Só não tá merecido por causa das fusquinhas do pão de queijo. Do pão de queijo, é. Não é? Tá fazendo fusquinha. É isso aí. Essa gíria é regional, você sabe, né? Fusquinha. Aqui em Guará o povo não fala fazer fusquinha, isso é coisa lá de Sorocaba. Aqui fala fazer fusquinha. Cris, fala. Fazer fusquinha? Sabe o que é fazer fusquinha? É gracinha. Não, não. Fusquinha é... É tipo fazer inveja. Inveja. Ah, não, acho que eu... Falei? Aqui não fala fazer fusquinha, só lá em Sorocaba que fala essas coisas. Fazer fusquinha é fazer inveja. É fazer inveja, fazer fusquinha. É verdade. Olha lá. E eu estou comendo pão de queijo com café comemorando com a Tosta. Aqui, ó, a foto aqui que ela mandou. Daqui, deixa eu mostrar para as meninas a foto. Olha para vocês verem como que a... Como que ela tortura a gente. Olha aqui, gente. Vê se pode. Saiu, peraí. Volta, Cris. Gente, ó, vou tampar aqui só por causa do número, tá bom? Olha aqui, gente. Olha aqui o que a Tosta faz. Ela manda fotografia fazendo a tal da fusquinha. A Joana apareceu. Que judiação. Joana, manda uma mensagem pra mim. Porque passou o tempo, né? Você vai ganhar um prêmio de consolação, tá bom, Joana? Infelizmente, você não apareceu dentro do tempo dos 2 minutos. Mas manda uma mensaginha pra... pro Felipe, que a gente vai mandar um prêmio de consolação para você, tá bom? Aqui ninguém pode ficar triste porque perdeu. A vida aqui tem que ser de maravilhas. Meninas, até amanhã. Amanhã é feriado, mas eu e meu fiel escudeiro estaremos aqui, tá bom? A Cris vai estar trabalhando na procissão, não vai poder. Mas se precisar, eu corro aqui. É. Mas, não. É. Mas aí amanhã eu ia ver, né, Ian? Aí amanhã a gente vai estar aqui. Um beijo, até amanhã. A live hoje foi uma delícia. Uma bagunça, né? Que a gente sempre faz no dia de sorteio. Dia de sorteio é dia de festa. Então é isso aí. Obrigada a todos vocês pelos 17 mil seguidores. E agora rumo aos 18, hein? Rumo aos 18 mil. Bora lá. Um beijo para todas vocês. Paz e bem. Tchau.